Pessoal, olha a peça que eu estou trazendo para vocês fazerem desse passo a passo. Olha aqui que beleza. Uma técnica muito fácil que você vai poder estar desenvolvendo e criando outras peças diferentes. Olá, pessoal, tudo bem? Vamos fazer arte? Olha, hoje nós vamos fazer uma coisa muito interessante, tá bom? Vamos estar trabalhando aqui com rolinhos de papel. Lembrando que tem diferença entre rolinhos e canudos de papel. Olha, aqui eu fiz uma quantidade boa para mostrar para vocês aqui. Eu tenho aqui um panfleto de supermercado, aqui, ele foi cortado 20 por 20, tá um quadrado. Eu fiz os rolinhos dessa vareta de pipa, tá flexível aqui, mas você pode estar fazendo agulha de tricô número 3, tá? Ou até mesmo um ferrinho de guarda-chuva. Fiz os rolinhos, o que que eu vou fazer agora? Numa folha maior, lembrando que pode ser utilizado aqui panfletos de supermercado, pode estar utilizando revista, se você tiver jornal, pode estar utilizando jornal, tá bom? E se você já estiver gostando, já deixa seu like e vai compartilhando essa ideia maravilhosa aí para as pessoas terem novas ideias e estar aplicando essa técnica aí para poder estar fazendo peças, né? Olha, eu vou estar pegando esses rolinhos que eu fiz, pincel e também a cola. Pessoal, já vai dar uma olhada antes de eu colar para ver se as promoções aqui, se o preço está bom, né? Às vezes muda muito de um lugar para o outro. Com certeza muda, né? Então, esse aqui é um mercado que tem aqui na minha cidade. Eles sempre estão me cedendo aí, né, o que sobra dos panfletos, né, das promoções deles, para mim poder estar fazendo meu trabalho. Aqui eu vou espalhar essa cola aqui. Ó, lembrando que eu cortei aqui canique com 20 centímetros, tá? Vou começar a colar todos eles nessa folha. Aí, se você quiser auxílio para você direcionar melhor aí os rolinhos, você pode estar utilizando aí ou um pedacinho de madeira, né? Ou estar utilizando também aí uma régua para eles ficarem na mesma posição. E assim, ó, eu vou fazendo, passando cola e colando os rolinhos até atingir tal tamanho que eu vou precisar aí dessa placa que eu vou estar fazendo, tá? Aí eu volto para passar a medida da placa para vocês. Olha aí, pessoal, tá tudo colado já aqui os canudos. Lembrando, pessoal, que essa peça estou fazendo junto com vocês, tá? Então a medida, conforme eu for fazendo, eu vou passando as medidas para vocês aí, porque eu vou resolvendo aqui na hora. O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou estar pegando a cola. Isso daqui é para reforçar mais ainda a peça. Vou colocando uns riscos de cola aqui. Pode ser aleatório, tá bom? Não precisa ser do jeito que eu estou fazendo. Vou vir com o pincel e vou estar fazendo isso aqui, ó. Depois que você fizer isso, você aguarda a secagem para começar outra etapa. Pessoal, estou com essa agulha aqui de tricô, é a agulha número 5,5, tá bom? Olha, aqui eu cortei uma tira de papel, ela mede aqui 6 centímetros de largura. Agora aqui eu vou fazer um canudo, ó. Aí depois você confere o vídeo para saber a diferença do canudo e do rolinho de papel. Eu já fiz os canudos. O que eu vou fazer agora? Eu vou estar pegando esses canudos para facilitar o trabalho que eu vou fazer agora. Eu vou estar unindo um canudo no outro, porque eu vou estar fazendo dois círculos de 20 centímetros de diâmetro cada círculo, tá bom? Pode estar unindo, você pode estar unindo um ou mais canudos, aí fica a teu critério. Com o auxílio do palito de churrasco, eu estou enrolando, né, esses canudos desse palito. Começa aí fazendo um círculo. A cada volta, pessoal, vai passando cola, tá? Porque eles precisam ficar bem firmes, é para poder dar sequência aí no trabalho. Aí eu retiro e dou sequência na mão. Se você preferir, você pode estar utilizando aí também a mesa como apoio. Aqui os dois círculos prontos. Agora, pessoal, essa medida aqui vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Eu estou usando aqui essa madeira aqui, ela mede 4 de largura, mas ela pode ser mais larga ou mais estreita também. Vou colocar aqui bem no limite aqui, ó, e já vou riscar aqui, ó. Vou fazer essa marcação. Aí vou ver com estilete ou com uma faca bem afiada ou outro instrumento que você tiver, eu vou cortar seguindo essa marcação aqui, ó. Vou fazer isso aqui, ó, nas duas peças. Pronto, pessoal, já tirei 4 centímetros aqui da peça. Agora, para prender melhor essa peça, eu vou estar enrolando aqui, ó, na agulha de tricô número 5,5. Vou estar fazendo canudos. Aí vem, dou uma leve amassada neles. O que que eu vou fazer aí, ó? Com a cola, eu vou passando cola aqui em toda a peça e venho colando esse canudo, ó, dando uma volta aqui e finalizando aqui, ó, porque essa parte vai ficar para baixo, então não vai aparecer.
Prontinho, pessoal. Já passei os canudos aqui para acertar e também dar um reforço a mais aqui na peça. Olha aqui, a placa já está seca, toda colada. Agora vou vir com a tesoura, vou tirar o excesso de papel daqui, ó. A placa já está pronta. Agora nós vamos começar um outro processo de colagem. Nós vamos começar a colagem nessa parte aqui. Você pode vir com a cola quente ou a cola branca e passando aqui e colar no limite para essa beirada ficar exposta assim, ó. Já colei a primeira parte, esse excesso aqui depois você pode tirar fora, tá? Agora, o procedimento aqui para colar a outra parte é o mesmo processo. Olha, essa parte aqui está pronta. Agora eu posso tirar essa sobra aqui. Pessoal, aqui ó, já está acertado. Eu não vou colocar o fundo agora porque eu vou precisar dessa parte aberta para fazer alguns detalhes que vai me ajudar aqui no interior da peça. Agora que nós vamos marcar uma portinha aqui, tá bom? Então o que eu vou fazer, ó? Eu vou riscar esse canudo aqui, ó. Vou só marcar ele aqui, ó. Pronto, sei que ele aqui, ó. E a portinha, ela vai vir desse canudo que eu marquei. Aí eu posso determinar o tamanho. Vamos contar aqui, ó. 10 canudos. O que eu vou fazer agora? Ele vai ter uma dobradiça, mas a dobradiça nós vamos fazer com o próprio canudo também. Aqui eu vou marcar aonde que eu vou colocar as dobradiças. Eu já volto a mostrar para vocês aí o processo. Olha, eu percebo bem essas marcações aqui. No espaço que eu deixei em branco, é onde eu vou cortar. Tanto desse canudo como nesse aqui. Por quê? Porque eu vou cortar tudo na mesma direção para dar o encaixe, para fazer a dobradiça. E vocês vão ver aí como é que vai ficar. Na parte anterior eu tinha falado outro número, mas eu vou deixar aqui 13 canudos para dar um espaço bom aí para poder estar colocando a mão. Fiz essas marcações, eu vou tirar, tá, essa parte que posso vir com estilete e retiro. Por que que eu não fiz isso depois? Porque aqui eu já vai ajudar a manter os canudos, né, nessa posição aí arcada, né? Aí depois eu só faço alguns reparos para ele continuar no mesmo ângulo para poder dar o encaixe certinho aqui. Pessoal, olha que já cortei os canudos. Aqui ele vai dar esse encaixe aqui, ó. Aí fica tipo de uma dobradiça. Aí depois que você fez esses cortes aqui, você vai pegar um arame mais fino. Você vai fazer um furo que sai aqui na mesma direção do canudo. É onde você vai encaixar a sua dobradiça de papel, ó. Ó, pessoal, já tá encaixado aqui, ó. Ó a mobilidade que dá, ó. Ó, vai ficar esse espaço, por quê? Porque quando você cortou os canudos para fazer a dobradiça, o canudo que tava nessa posição, ele foi para cá, né? Ele veio que achou aqui. Então aí depois o que você vai fazer? Você vai pegar e vai colar mais um canudo aqui, aí ele vai ficar tampado por completo. Depois que você colou o canudo aqui, o que você vai fazer? Você vai fazer canudos menores, na mesma medida que você fez esse daqui com agulha de tricô número 5,5, você vai colar de 2 a 3 canudos aqui, ó, na mesma posição que ele está aqui. Isso aqui já vai dar um acabamento e ao mesmo tempo vai dar mais firmeza para a tampa ficar nessa posição aqui. Aqui eu aconselho você fazer a colagem com cola quente. Ó, aqui eu já coloquei a dobradiça. Pessoal, agora eu vou mostrar o que foi feito aqui no baú antes de pintar. Na portinha eu fiz o contorno com canudos. Ó, aqui também, na parte de cima, eu coloquei mais um canudo também para fazer o contorno. Ó, aqui também. Em todas as partes, tá? Aqui. Olha o fundo aqui, depois de colocado. Colei o mesmo papel aqui. Aqui nas laterais eu também colei um canudo. Agora vamos fazer os pés do baú. Olha, eu tenho aqui 4 pezinhos, né? Foram feitos com canudos também. Olha, os canudos que eu utilizei foi com agulha de tricô número 3, ou você pode estar utilizando palito de churrasco, tá? Cortei a folha aí com 6 centímetros de largura, para ele ficar mais fino, um canudo maleável. Aqui eu vou mostrar qual foi o procedimento, ó. O rolinho menor eu fiz com um canudinho. O segundo maior eu fiz com 2 canudos. E o terceiro maior eu fiz com 3 canudos. Intercalei e fiz eles assim, ó. São 4. Que eu vou colar no fundo do baú para seus pezinhos. Outra coisa que você pode estar fazendo no seu baú, é o mesmo que eu vou fazer também, mas você pode estar fazendo de outro jeito, né? Esses rolinhos que eu fiz com 3 canudos, eu posso estar fazendo com 4. E vou colar eles aqui, ó.
E aqui no centro, no caso do rolinho, que você vai colocar aqui, você pode estar colocando uma pérola aqui no meio, tá? Aí fica a seu critério você colocar os acessórios que você quiser aí para o seu baú. O último detalhe é colar os pezinhos aqui e tá pronto para a pintura. O pessoal, tá aqui, ó, já coloquei os pezinhos aqui no baú. Pessoal, aqui você pode ter a opção de colocar a pérola ou outro acessório, como aqui também, tá? Mas eu vou deixar assim por enquanto. Pode ser que eu mude de ideia depois, mas por enquanto vai permanecer assim. Agora eu vou estar pintando essa peça aqui. Como que é a pintura? Eu vou estar passando uma demão de tinta látex branca, tá? Aí depois vou esperar secar bem, no mínimo 6 horas. Depois eu vou estar passando o betume. Aí depois de uma hora mais ou menos, eu vou tirar o excesso para dar um tom de envelhecido. Mas tudo isso você vai poder estar vendo aí no vídeo que eu vou estar deixando aí para vocês, poder estar acompanhando, tá bom? Eu já passei o betume toda a peça, deixei mais ou menos uma hora para ele dar uma secada. Agora eu começo o processo de envelhecimento, né? Para isso, eu vou estar utilizando aqui o água rasa. Você pode estar utilizando o próprio solvente para artesanato. Venho com um pedacinho de pano, dou uma leve umedecida e vou passando de leve aqui na peça, ó. E vai ficando nesse tom aqui, ó. Vou fazer isso em toda a peça. No interior é opcional, você pode estar fazendo também, se não quiser não precisa, tá? E aqui nas laterais também. Prontinho, pessoal. Ó, tirei o excesso, vai ficar nesse tom aqui. Agora o que eu vou fazer? Eu tenho aqui a tinta dourada, mas você pode estar utilizando outra tinta, você pode estar utilizando cera pátina. Enfim, né? Aquilo que você tiver em mãos aí, tá bom? Aqui eu estou usando essa tinta dourada. O que que eu vou fazer? Em todos os contornos que eu coloquei esses canudos aqui, eu vou estar passando essa tinta para destacar o que eu fiz aqui de contorno. Ó. Ó, nas portinhas, aqui nas laterais também, aqui no pezinho, aqui na lateral do círculo que eu fiz para o fecho. Ou você pode estar também fazendo aí da sua maneira, tá bom? Prontinho, já passei o dourado aqui na peça. Agora só falta colocar os outros acessórios. Eu falei que ia colocar pérolas aqui, né, tanto aqui na portinha como nas laterais, mas eu achei uma coisa mais legal. Achei uns strass que eu vou estar colando aqui. Aí depois eu volto para vocês verem como ficou. Pessoal, peça finalizada. Se você gostou, já vai deixando seu like aí, tá bom? Olha aqui, ó. Coloquei aqui o strass. Aqui também na lateral eu coloquei um strass e na outra lateral também, tá? Se você gostou, deixe seu like. Olha, pessoal, são apenas dicas, você pode estar tirando inspiração nessa peça para fazer outras peças diferentes, tá bom? Desejo sucesso aí para vocês e a você que sempre me acompanha, meu muito obrigado e até um próximo passo a passo.